Esse é o bicho-pau, um inseto que vive principalmente no ambiente arborícola e que é super camuflado. Você já deve ter passado por muitos e não ter visto eles. Se você quer saber mais sobre os bichos-pau, se inscreve no canal, deixe seu like e não saia daí, pois é sobre eles que eu vou falar hoje. Os bichos-pau pertencem à ordem Phasmatodea e esse daqui é um exemplar do gênero Paraphasma. Quem identificou esse daqui foi o pessoal do Projeto Phasma. Eu vou deixar o Instagram, o Twitter deles e o Facebook aqui na descrição, tá? O Projeto Phasma é um grupo de biólogos e entusiastas que estudam especificamente os bichos-pau. Os bichos-pau são insetos fitófagos, né? Vão se alimentar de folhas e são hemimetábolos. O que que quer dizer isso? Quer dizer que ele não tem uma metamorfose completa. Ele não tem o estágio larval e nem o estágio de pupa. E o indivíduo, o filhote, não vai ser muito diferente do adulto. Então, como eu vou saber quando um bicho-pau é um filhote? Eita, ele pulou. Então, como eu vou saber se um bicho-pau é filhote ou se ele é adulto? O bicho-pau, quando ele acaba de emergir, quando ele acaba de sair do ovo, né? Ele não tem asas, é ausente de asas mesmo. Aí depois ele começa a desenvolver elas, né? Até ficarem completas. E quando essas asas ficam completas, ele já é considerado um macho adulto. As fêmeas, elas são ápteras, né? Então elas não vão possuir asas em nenhuma parte de sua vida. Então, resumindo, se ele tiver essas asinhas aqui, ó, que eu tô mostrando aí pra vocês, ou se ele tiver ausente de asas, ele é um filhote, um macho filhote. E se ele não tiver asas em nenhuma parte de sua vida, ele é considerado fêmea. Por sinal, as fêmeas ficam bem maiores e vivem bem mais tempo. As fêmeas podem chegar até 30 centímetros de comprimento e viver até 30 meses, né, aproximadamente. E os machos podem viver aproximadamente 18 meses. E como eu já tinha citado anteriormente, ele possui uma camuflagem incrível. E para melhorar ainda mais essa camuflagem, quando bate um vento, ele se balança conforme o vento. Fora que a coloração dele é perfeita para o ambiente onde ele vive, né? Uma coloração meio marrom, né? De madeira. A maioria das espécies possui essa coloração meio amarronzada, porém, existem bichos-pau muito coloridos, como esse daí que vocês estão vendo na foto. Só que isso não interfere na camuflagem deles, tá? Eles continuam se camuflando muito bem do mesmo jeito. Existem dois insetos que são muito confundidos por terem a mesma técnica de camuflagem, né? Se parecer com um graveto. O primeiro é um gafanhoto da família Proscopidae. Esse daqui vocês estão vendo aqui do lado, né? O nome popular é mané magro ou taquarinha. E o outro é esse daqui que eu tô com ele na mão. Esse daqui é o bicho-pau verdadeiro, tá? Ele é da ordem Phasmatodea. E o nome popular é bicho-pau mesmo. Só que os dois animais são bastante diferentes, né? O último par de pernas nos gafanhotos Proscopidae, eles são adaptados para saltar, né? Eles são perfeitos para saltar, enquanto nos bichos-pau, eles não possuem essa característica, porque eles não são gafanhotos. Outra diferença está no formato da cabeça. O formato da cabeça dos gafanhotos que pertencem à família Proscopidae, né? Os gafanhotos que mimetizam graveto, eles possuem essa cabeça mais alongada, né? Pra cima. Enquanto os bichos-pau possuem essa cabeça bem pequena e arredondada. Você já deixou seu like e se inscreveu no canal? Não perca tempo, já se inscreve, deixa o seu like aí e ative o sininho de notificações para você receber todo o vídeo novo que chegar aqui no canal, beleza? Então vamos continuar a explicação. Dentro da ordem Phasmatodea não existem só bichos-pau, tá? Existem os bichos-folha também. Só pelo nome vocês já sabem que eles assemelham a uma folha. E esses insetos são muito criados em cativeiro, tanto o bicho-pau quanto o bicho-folha. E como eles são de hábitos noturnos, isso dificulta mais ainda ver eles na natureza. Agora vamos dar uma olhada no bicho-pau de perto. Isso daí que vocês estão vendo no olho dele é chamado de omatídeo, né? Omatídeos são as unidades formadoras
dos olhos de um artrópode. A maioria dos insetos possuem esses olhos com omatídeos, né? Esses olhos são chamados de olhos compostos. Agora, olha essas asinhas. Quando ele ficar adulto, ele vai possuir 4 asas, né? 2 pares de asas. O primeiro, que fica por cima do segundo, é um par de asas mais rígido, chamado de tegmina. E o segundo par de asas são asas mais finas, né? Essas asas são chamadas de asas membranosas. As antenas são finas e longas, isso varia de espécie para espécie, esse daqui tem as antenas finas e longas, né? E o abdômen dele é bem alongado. E as pernas, né? Vocês podem ver que aqui nos pezinhos dele, ele possui algumas garrinhas que ele usa para se locomover e escalar. Então vamos lá, eu vou soltar ele aqui nesses galhos, ele tá aqui no meu braço. Deixa eu passar ele pra cá. Pronto, ele já se sente muito mais à vontade, ó. Olha lá. Então esse foi o vídeo, gente, espero que vocês tenham gostado. Falando um pouquinho sobre o bicho-pau. Deixe seu like embaixo, se inscreva no canal se não for inscrito. Ative o sininho de notificações e não se esqueça de compartilhar, que é muito importante. Falou e fui!